que teve um bom sempre. Garanto que você não pão, vá, pá, não vai, não pão, vá, pá, não vai, com o bunda bem, bem do teu olhufas. Olhufas. Tá bom, que te, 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 tá bom, não posso te, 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 te. Não tem problema, não tem problema. Espeta, vamos pela aí. Não tem problema, não tem problema. Esperta, pão, posso esperta, perampando coisas pela aí. Esperta, tac, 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 Maria, babá, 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 cachoeira, vão me procurar na Lapa, na ruta da Mangabeira, da quarta-feira de manhã. Quarta-feira de manhã. Quarta-feira de manhã. Quarta-feira de manhã. Na Lapa, na Gruta da Mangabeira, quarta-feira de manhã.